Dodá, as pessoas me perguntam para que a gente ajusta a placa, como tem que ser ajuste essa placa, porque muitas pessoas têm placa, o dentista simplesmente pegou, entregou para o paciente a placa e o tratamento acabou. Quando a gente usa uma placa para bruxismo, tem vários tipos de placa, várias formas, que essa daqui, que é a placa lisa. O que a gente busca? Vem aqui, Dodá. Ó, a gente procura buscar nos ajustes, que são semanais, depois quinzenais, a gente busca toques bilaterais de mesma intensidade, com as suas guias caninas e sua guia anterior. Nessa paciente aqui, ela tinha dores, então estou fazendo uma placa de desprogramação muscular. Quando a gente faz uma placa de desprogramação, a gente tem que ir ajustando para poder conseguir esse tipo de toque, né? Bilaterais, simultâneos, de mesma intensidade, com suas guias. Porque isso vai funcionar como? Isso vai funcionar como algo que vai enganar o cérebro. Porque o cérebro vai falar assim, nossa, a mordidinha tá gostosa dos dois lados, vou morder, vou voltar para a mandíbula para a posição de origem, posição correta. Só que isso a gente só consegue fazendo ajustes e fazendo corretamente. Essa paciente ainda eu estou buscando o toque ideal. Eu estou atendendo ela, nós já passamos para atendimentos quinzenais. Então agora ela veio, vou polir, vou entregar e vou marcar ela daqui 15 dias. Mas a evolução que ela está tendo, tanto nas dores como até nos toques. Fazer placa, vem aqui no complexo que eu, Douglas, faz placas para vocês.